fodeu. Tá levantando alguém, Já dá pra tu correr. Meu colete. Nossa, segurar o L1. Isso. Sabe aquela escorregada que tinha, dá um soco pra trás lá? Se você fizer numa descida olhando pra chão por baixo, pra puxar o carregando, ele dá aquele super slide, né? Qualquer pessoa aqui. Todos os personagens. Os caras pensou por causa do trailer, não. Quem faz o movimento no trailer é o Octane lá. O trailer do passo de batalha. Revenante, fica cuidado. Pior que eu vi uma cena da... Na corda. Ah, ele foi pra lá. Esse aqui. Quando tiver 9 squads, tá vivo isso.
ficar dentro aqui, né? Na direita, né? Eu peguei. Caramba, ele atirou junto. Gás, hein? Já tem que ser daqui. Tem outro na minha direita. Tem cara dentro, cara dentro. Thank you.
dois times estão completos. Aqui onde o Mirage tá é o limite dos caras chegar pra ficar safe. Só que é muito exposto a gente ficar na frente. Tá aqui, tem aqui, tem aqui. Só que se sair daí, onde vocês estão? Aí os caras avançam. Dá em mim, peraí, vai em mim. Sai daqui já. É só ir da frente agora, tem que ficar de olho. É, sai daqui. Mas tá safe. Eles. É isso, eles que estão. Esquerda então, deixa eu te de novo. Você é o seu único que tá na frente. Sim.